É isso. E na Barra dos Coqueiros ainda tem muita gente que não segue as medidas de proteção contra o coronavírus. O município, a Polícia Militar e o Comitê de Crise cobram mais consciência da população. Nas ruas do centro do município de Barra dos Coqueiros, muitas pessoas ainda são vistas circulando normalmente, mesmo com as medidas de restrição e com boa parte do comércio fechado, somente os estabelecimentos considerados essenciais abertos. Embora muitos moradores tenham aderido ao uso das máscaras, ainda é possível observar o descumprimento do decreto. O município, até o momento, tem 60 casos positivos da Covid-19 e outros 67 suspeitos aguardando o resultado do exame. A gestão municipal tem realizado ações de prevenção e combate ao coronavírus. Uma delas é a limpeza e desinfecção das vias públicas. Nós estamos fazendo trabalho de prevenção, conscientização e distribuindo máscara. Para você ter ideia, nós compramos, adquirimos 10 mil máscaras a Projeto Tamar, que são essas do que eu estou usando, distribuindo para a população, 5 mil máscaras de TNT e recebemos doação de mais 1.500 de duas empresas. Recebemos também doação de macacões ProShields, que é esses macacões que vocês estão vendo pessoal, que da cabeça até os pés estão prevenidos, botas, né, e luvas. É, a prefeitura entrando com material, com equipamento e a mão de obra humana, né, o ser humano. Agora, é deixar claro, né, o município também vem comprando esses materiais, só que a gente tem contato com alguns empresários que gostam do nosso trabalho e a gente acabou também solicitando essas doações. A Polícia Militar também tem tido um papel importante neste trabalho de conscientização e combate ao contágio do Covid-19 em Barra dos Coqueiros. As denúncias de aglomeração e festas realizadas durante esse período de pandemia têm sido atendidas prontamente. E são muitos os flagrantes, principalmente no fim de semana. Festas, som dentro de casa, aglomeração em certos lugares, porém, toda vez que a Polícia Militar aqui da Barra dos Coqueiros é solicitada, vai ao local e dissipa essa situação. O pessoal não está conscientizado do que está acontecendo, mas a Polícia Militar está trabalhando dioturnamente, que é para acabar com essa situação.